Nossa Senhora Aparecida é festejada em vários lugares do Brasil. E este ano, a paróquia Santa Rita de Cássia promove com louvores e pregação uma programação especial para celebrar a Mãe de Cristo. Prestai homenagem ao vosso Senhor, escutai minha filha, olhai o visto, que o rei se encante com vossa beleza. A céu aberto, religiosos católicos estão reunidos em busca de fortalecimento espiritual e proteção divina. Para você, o que representa um momento como esse na sua vida, prestigiando esse evento? Um momento de ação, louvor, glória a Deus. Para mim é um momento muito bom da gente se encontrar com Cristo, orar, pedir as graças, agradecer a Deus, momento de alegria. É um momento que a gente se sente confortada, se sente ao lado do Pai. Para mim está sendo maravilhoso. Essas foram 12 noites de festa, de oração. Teve 3 noites um trido, em homenagem ao padroeiro São José. E 9 noites celebrando Nossa Senhora Aparecida. Então, para mim, foram 9 noites de muita oração, muita alegria e paz com Cristo. A cada ano, a devoção à padroeira do Brasil só aumenta no país mais católico do mundo. É teu também nosso coração. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa do teu próprio ser. Aceita, Senhor, a nossa oferta, que será depois na certa do teu próprio ser. O festejo de Nossa Senhora Aparecida está sendo realizado pela primeira vez neste ano de 2016. Na oportunidade, o padre Orlando Cutrim está celebrando uma missa do lado externo da capela de São José. Neste momento, a paixão de Jesus, Nosso Senhor. No ano de 1954, o Papa Pio IX decretou a santa como padroeira do Brasil. E a data para homenageá-la foi o dia 12 de outubro, quando o governo brasileiro decretou esse como dia oficial. Aleluia, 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 vamos ouvir, aleluia, Jesus fala, aleluia, o evangelho, aleluia.